Ainda há quem goste de morar à beira da praia, pá. Não pode ver dois raios de sol, ó, a isto. Tudo para a praia. Só vem ir passear para o outro lado. Tanto sítio fixe para passear, venham todos para a praia. Já viram todos 500 mil vezes a praia, já passaram ali todos. Em vez de conhecer sítios novos, não. Tudo para a praia. E depois venham passear a 10 à hora, como se quisessem desfrutar da paisagem, como se nunca conhecessem a paisagem, fartos de ver a paisagem. Vêm todos os domingos para aqui passear, mas vêm todos os domingos a 10 à hora, esta merda. Não pisca, te soltares de merda.